Com o intuito de buscar cada vez mais uma atuação descentralizada e centrada em suas respectivas regiões, os Tribunais de Contas aderem a uma nova proposta que deve ser desenvolvida em conjunto. Em dezembro de 2017, foi firmado um acordo entre o TCU e a Organização para a Cooperação e o Desenvolvimento Econômico, OCDE, e posterior acordo de cooperação entre TCU, Instituto Rui Barbosa IRB e Associação dos Membros dos Tribunais de Contas do Brasil, ATRICOM, com adesão de 9 Tribunais de Contas brasileiros. E o Tribunal de Contas do Estado do Acre é um desses 9 tribunais, além dos Tribunais de Contas da Bahia, Ceará, Minas Gerais, Paraíba, Paraná, Rondônia, Rio Grande do Sul e o Tribunal de Contas dos Municípios do Estado da Bahia. Na manhã desta quarta-feira, dia 17, o presidente do Tribunal de Contas do Estado do Acre, o conselheiro Cristóvão Messias, abriu o evento, ocasião em que o TCE Acre apresentou o projeto Integrar aos seus servidores. A proposta foi apresentada inicialmente pela diretora da Escola de Contas, conselheira Nalu Gouveia, e posteriormente pela auditora de controle externo, Valdisa Muniz. Também compõem a equipe do projeto as auditoras de controle externo Mirla Lopes, Marilza Braz e Maria Laélia. Participaram do lançamento o corregedor do TCE Acre, conselheiro Antônio Jorge Malheiro, a conselheira Dulcineia Benício e o procurador-geral do Ministério Público de Contas, Sérgio Cunha. Como as competências são basicamente comuns entre os entes federados, divergências entre as regiões brasileiras, desde os desafios de logística em virtude da própria geografia de cada região, bem como outras disparidades, como o custo de atividades, serão temas considerados no projeto Integrar. O principal objetivo é o de obter os melhores resultados, ou seja, a eficácia e a eficiência nos serviços prestados ao cidadão brasileiro.